amores, como é que vocês estão, gente? Pra quem não sabe, eu e o Willi vamos viajar pra praia, conhecer a praia pela primeira vez. Minha boca tá rosa. Mas ignorem, eu acabei de passar a lip tint. Enfim, hoje vamos procurar o meu aerolook. Que é isso? Minha roupa pra mim viajar de avião, né, Willi? Você vai comprar alguma coisa? De look? Eu acho que só uma camisa, ou uma calça, ou uma camisa. Ou uma calça, uma camisa, ou um tênis. É, vai. Gente, assim, o aeroporto, o avião, ele é muito frio. Pra quem já andou de avião, viajou de avião, sabe quanto que é frio. E eu passei muito frio na minha primeira vez andando de avião. Só viajei uma vez de avião, só uma vez. E eu passei muito frio, eu fui de vestido, velho. Nossa, gente, eu nunca esqueci, eu passei tanto frio nesse dia. E hoje eu vou comprar um moletom, uma calça e uma blusa. Sabe aqueles conjuntinhos de moletom? Eu quero comprar hoje, então vamos ver se eu vou encontrar. Eu tô num shopping diferente, acho que eu nunca vi nesse shopping. É de Brasília, olha o carro ali. E é isso. Eu e o Willi, a gente morre de medo de pegar elevador, porque a gente não conhece nada aqui no shopping. Eu já anotei aqui, a gente tá no menos 3, porque a gente não pode se perder. O carro tá ali, ó, na garagem, menos 3, entendeu? Então é isso, gente, que é muito grande. Eu tô muito isso aqui. É muito elevador. Tô de elevador. Enfim, estamos esperando aqui, né? Um sinal pra abrir esse elevador. Gente, eu prefiro mil vezes elevador de pobre, porque esse aqui é de rico. Eu não sei andar nisso aqui não, é? Meu Deus, Derek, já estamos no shopping? Ih, não estamos no shopping não. Onde é que nós estamos, gente? Meu Deus. Acho que é pra lá, ó. Antes de eu começar a entrar em lojas de roupas, pra comprar roupas pra viagem, eu vou comer um BK, porque a gente comeu girafas hoje, o girafas tava horrível, tava muito azedo. Então vamos pedir ali um hamburguesinho mesmo, de boa. Gente, no último vídeo de comprinhas pra viagem, eu comprei esse portátil aqui. Ele tá me salvando muito, já tô no shopping aqui, meu celular tá descarregando. Ele é assim, ó. Ele é bem pesado, ele é 20 mil volts, será o nome. Enfim, ele é muito bom. Aí eu tô aqui carregando meu celular de boa, sem tomada perto, só carregando meu celular. O Willi foi lá pedir o dele, já pediu o meu. Aí eu sentei aqui porque eu tô agoniada a ficar em pé e tô naqueles dias, sabe? Aí, enfim. Bom, gente, a gente veio pra outro shopping porque aquele eu não vi nada e também a gente teve que voltar em um lugar. Enfim, estamos num shopping pertinho de casa, da minha casa, né? Então, assim, voltamos para a cidade onde nós moramos. Estava no shopping de Brasília, agora a gente está no shopping perto de casa. Passei aqui um pouco porque eu tava muito... Tá vendo? Ai, tem um segurança vindo, tô com vergonha. Se eles pegam a gente gravando, aí já era o carinha. Desliga o celular, não pode gravar no shopping. Nunca vi isso, gente. Na cidade de vocês tem isso, porque aqui na... Onde a gente mora, aqui no Valparaíso, tem esse shopping aqui sul. Sim, vamos lá, a procura do meu aerolook, que é roupa para você viajar no avião, né? Roupa para o aeroporto. É igual roupa de aeromoça? Não, aerolook, só tipo um look. Nem que tirou esse nome de aerolook, mano. Mano, existe, velho. Todo mundo fala isso, não é, gente? É aerolook. Vou deixar rosa de novo. Mas enfim, agora eu vou na Renner, vou em vários lugares. Olha, a roupa que eu quero é aquela lá que tem o moletom. Aqueles conjuntinhos de moletom, que é a parte de cima e a parte de baixo, tipo calça e blusa de frio. E é isso, vamos lá atrás. Essa loja aqui tem, ó, essa bichinha na caveira, tem várias roupas. Não sei, acho que tem. Na outra que eu fui, não tinha nenhuma, nada, nada, nada. Então eu nem gravei. Agora eu vou nessa aqui pra ver se tem. Essa aqui eu acho que deve ter. E aqui tem, tipo, a calça assim, meio que moletom. E essas blusas assim, tipo, moletom também. Eu vou ver aqui se tem algum conjunto. Que tem muita roupa massa, ó. Aí eu vou escolher um aqui. E aqui vai tocar a música agora, então, né? Vou parar de gravar. Thank you.
Bom, gente, cheguei em casa, vou mostrar tudo que eu comprei hoje, tá? Eu fui na Feira dos Importados, fiz um vídeo, pra quem não viu no vídeo, é o último vídeo aqui do meu canal, tá? Eu comprei algumas coisas, comprei meu relógio, microfone, carregador portátil, tudo pra levar pra viagem. Enfim, primeiramente eu vou mostrar aqui minha roupa que eu comprei. Olha só, gente, foi esse moletom aqui, da Vans. Eu sei que é nada a ver, tipo, eu comprar uma calça da Vans. E uma blusinha de cima que é da Puma, se eu não me engano. É da Puma, tá? Eu sei que não tem nada a ver porque é mistura de marca, mas eu não ligo. É, só vai reclamar aí gente que liga, porque eu uso qualquer coisa que eu gostar e que combinar. Então, assim, os nomes são bem pequenininhos, nem dá muito de ver, tá? Aí eu vou usar esse aqui no aeroporto quando eu for viajar, no sábado agora, né? O meu voo, ele é à noite, então, assim, faz muito frio, ainda mais com o avião, faz um frio, gente, que meu Deus do céu. Então, eu vou usar esse aqui, eu achei que ia ficar curto, mas não ficou curto, ele ficou até lá embaixo, e ele é P, então, coube certinho. Vocês viram que eu experimentei vários, só que tava ficando muito folgado, todos que eu tava vestindo, tava ficando folgado. Aí, enfim, eu comprei esse aqui, ele é assim, muito bonitinho, né? E a blusa da Puma, tá vendo? Tô baixando aqui o brilho pra vocês verem, porque o brilho tava muito alto. Enfim, aí eu comprei esse relógio hoje, gente. Nossa, eu tava precisando muito. Tipo assim, eu já tinha um desse, tá? Eu tinha um desse, só que o meu era mais antigo, eu comprei o mais atualizado. Pra quem não sabe, esse relógio aqui é o da Apple. Aí eu comprei, não vou mostrar o nome da loja, né? Mas eu comprei lacradinho, com garantia da Apple e tudo, tá? Que é um... Se fala Apple Watch, eu não sei como é que se fala, eu falo Happy Hot. Mas acho que o nome é Apple Watch. Tá? Aí, enfim, ele veio todo lacradinho. O lacre dele, o lacre dele é aqui aberto, né? Mas o lacre dele é aqui assim, ó, fechado. Aí eu abri o lacre. Eu até gravei lá no último vídeo. Aí veio essa pulseirinha aqui. A pulseira original da Apple, ela vem azul. Só que ela é assim, ó. Eu não quis azul, então eu comprei uma falsificada branca, tá? E ela até suja muito. Mas enfim. Aí isso aqui, por enquanto, tá aqui. Quando eu enjoar dessa branca, eu uso essa azul, né? Mas eu acho que fica mais feminino ele assim, ó. Tipo, a pulseira branca. E o relógio, ele é branco, tá vendo? Ele é meio cinza, ele é muito lindo. Aí aqui é onde vem o relógio, tá? Eu falo relógio. Relógio, sei lá como é que se fala. É, aí é isso, gente, ó. Eu abri assim, ó. Não vou conseguir abrir agora, porque eu tô só com a mão. E ver o meu cabo aqui dentro. Deixa eu tentar abrir aqui. É porque eu coloquei meu cabo aqui dentro, aí, peraí, gente. Olha só, ele vem assim, aí vem o cabo, né? E aí, como é como se fosse comprar um iPhone. A Apple não vem mais com a cabecinha, então eu tive que comprar a cabecinha dele, tá aqui dentro. Tive que comprar essa cabecinha. Só essa cabecinha aqui, ela é original, ela foi 120, só a cabecinha, gente. E o relógio foi 1.700, muito caro, né? Mas é um relógio de qualidade, ele tem várias funções, é porque agora ele tá descarregado. Eu usei tanto ele que descarregou. Mas se vocês verem, ele tem muita função. Chega a mensagem aqui, minha mãe tá me ligando, eu consigo atender por aqui. Às vezes, por exemplo, eu tô aqui no quarto, meu celular tá lá na cozinha. Aí minha mãe tá me ligando, eu não vejo. Aí o relógio fica pibitando aqui, ele fica vibrando. Aí eu vejo aqui escrito mãe ligando. Aí eu consigo atender e conversar com ela normal. Oi mãe, que não sei o que, beleza. E também quando meu celular some, por exemplo, meu celular sumiu. Não sei onde que eu enfiei ele. E ele tá no silencioso. Através desse relógio, eu acho meu celular. Ele tem a função de pibitar, ou desse assim, aí eu aperto aqui no negocinho, aí meu celular pibita, ele pode estar no silencioso, mas ele vai pibitar. E é muito top, gente, a função. Aí vem esse cabo de carregador, tá? Gente, sério, esse relógio aqui, ele é muito bom. Se vocês puderem comprar um dia, comprem, porque ele é excelente pra fazer exercício, pra fazer tudo na vida, ele é excelente, tá? Aí, enfim, ele vem assim, igual a caixinha de iPhone, ó. Tipo, tudo original mesmo, tipo, da Apple mesmo, a garantia da Apple, tudo. E é isso. Esse aqui é o relógio, né? Já mostrei. Aqui já mostrei também. É a calça com a coisa, já mostrei também. Aí aqui, gente, eu comprei um carregador portátil, que ele é assim. Ó. E aqui atrás do carregador portátil, ele tem vários cabos de celular. Por exemplo, esse aqui é o de iPhone, esse aqui eu não sei, esse aqui também não sei. E nem esse aqui eu sei, mas se você quiser carregar ele, ele é 2.000 volts, se eu não me engano, tá? Ele foi caro também, eu acho que ele foi 180, mas esse aqui salva vidas pra pessoa que grava, pra pessoa que gosta de mexer muito no celular, esse aqui, ó, tem que andar com desse.
Tem uns mais baratinhos, mas não carrega tanto. Esse aqui carrega muito. Eu coloquei meu celular pra carregar e rapidão já tava na carga máxima, entendeu? Foi, carregou muito rápido meu celular. Enfim, deixa eu guardar esse aqui que é junto, ó. Eles têm que ficar junto assim, ó. Tá? E meu relógio, que eu tenho que colocar pra carregar. Aí veio o cabo, né? Cadê o carregador, gente? A cabeça. Quer dizer, até que tirar aqui, ó. Ele veio lacrado também, pra vocês verem como é que é o lacre, ó. Deixa eu ver se consigo abrir aqui, ó. Ai, gente, não vou conseguir abrir o lacre agora. Vamos lá, coloquei um flash aqui pra abrir o lacre. Gente, eu preciso urgente fazer minhas unhas essa semana. Olha só, cresceu muito, velho. Muito, muito, muito. E eu fiz as minhas unhas em outubro. Eu uso unha de fibra. Enfim. Vamos lá abrir. Olha só como é que ele vem. Igual cabo de iPhone, né? Na verdade, é um cabo de iPhone. Serve pra iPhone também, mas também serve pro relógio, que é da Apple, né? Que é a mesma coisa. Aí esse aqui conecta aqui. Enfim, vocês já sabem, né, gente? Ó, bota pra carregar. Coloco o relógio aqui em cima dessa bolinha aqui, ó. Bota assim, ó. Aí pronto. É tipo um imã. Aí fica carregando. É o outro lado. Pronto, viu? Aí só liga na tomada que o relógio carrega. Eu tô mostrando, assim, tô demorando pra mostrar, porque eu nunca vi ninguém mostrando isso. Eu sempre tive curiosidade, então, pra quem não sabe como é que é o relógio, então é assim, tá? Aí, enfim, comprei um microfone. Esse microfone também foi muito caro, se eu não me engano. Deixa eu ver quanto é que foi. Ah, ele foi 290, tipo, 300 reais. Só esse aqui, ó. Eu mostrei no último vídeo, então, pra quem não viu, vai lá ver. Esse aqui também mostrei no último vídeo. Ele é um tripé de mesa, ao mesmo tempo, pau de selfie. E essa cabecinha pra carregar esse tripé, porque ele é carregável, porque ele tem lanterna. Então, é isso. Aí veio esses bichinhos aqui pra carregar. Então foi isso, gente, minhas comprinhas pra viagem. Eu comprei só o que eu realmente preciso mesmo pra viagem. Esse aqui eu preciso, esse microfone eu preciso porque na praia venta muito, eu quero gravar, então venta muito e é isso. Comprei coisas que eu realmente preciso pra viagem. Gente, eu queria mostrar uma coisa pra vocês. Olha só. Na minha mala de viagem, eu guardo as coisas que, tipo, eu comprei e tá guardado pra eu usar, entendeu? Só pra viagem. Eu não tô usando em nenhum lugar, entendeu? E é isso, ó. Vou abrir aqui pra vocês verem. Dentro da minha mala. Tem como vocês verem. Peraí. Eu vou ter que virar a câmera de novo. Eu tento gravar diferente, mas eu não consigo, entendeu? Eu tenho que virar a câmera. Vamos lá. São coisas que eu comprei, tá? Ó, pego os biquínis aqui que eu vou mostrar pra vocês. Tem esse biquíni aqui, que ele é assim, ó. Tá vendo? Aí tem a parte de baixo. Peraí, deixa eu baixar aqui. Olha o tanto de biquíni, gente. Meu Deus. Ó, a parte de baixo dele, gente. Que coisa mais linda. Comenta aí qual é o seu biquíni preferido. Eu vou mostrar aqui mesmo em cima, que vocês estão conseguindo ver, né? Esse aqui é bem praiana, gente. Fala sério, olha esse. Muito bonitinho, né? Ó. Aí o próximo ele é meio neon. Esse aqui fica lindo no corpo, se vocês verem. Nossa, eu quero gravar tanto TikTok. Eu nem sei gravar TikTok, mas eu quero gravar tanto TikTok no dia. Olha só, ele é assim, ó. Tá vendo? Ele é muito lindo, gente. Aí o próximo. Aí tem esse rosinha mais simples. Que a calcinha dele é maior, tá vendo? Bem maior. Ó, ele é assim. E aqui ele é assim. Pera, gente. Assim, tá vendo? Bonitinho. Aí o próximo, ele já é mais de bojo, mais diferente. Olha só, ele é assim. E assim. Tá vendo? Perfeito, gente. Aí o último é esse roxinho aqui. Peraí. Ó, o roxinho. O roxinho, ele é mais diferente, mas ele fica lindo no corpo também. Olha isso, gente. Eu não sei se vocês estão conseguindo, tipo, ver direitinho, mas ele é assim. Beleza, esses são os biquínis que eu tenho aqui, tá? Aí tem mais. Deixa eu ver o que eu comprei. Esses aqui estão na. Tá negocinho ainda. Tem esse aqui que ele é de. Como é que se fala, gente? Esqueci o nome. Ele é de. Ele é como se fosse fita. Não, não tem quando a pessoa faz bronze. Aí ele é inspirado na fita. Só que ele não é de fita, ele só parece que é de fita quando fica no corpo. Ele é assim. Não tô conseguindo mostrar, gente, mas ele fica tão lindo no corpo esse. E a calcinha dele também é assim. Ele é ótimo pra pegar
Pra pegar, como é que se fala, gente? Pra pegar sol e fazer bronze. Eu tava usando papel, né? Porque o papel tem que ficar aqui. E até grudou o papelzinho, tá vendo? Eu tenho que tirar isso aqui, esse papel, ó. Um adesivo que grudou aqui. Enfim, não vem ao caso. Aí dá assim, gente, a coisa mais linda. Meu Deus, esse aqui foi meu preferido. Sério mesmo. Aí eu coloco aqui dentro e eu vou levar assim na viagem, ó. Pra economizar mais espaço nessas sacolinhas aqui. Dá de colocar dois, três biquínis só em uma sacolinha. E nas outras eu posso colocar até calcinha, né? Pra economizar. Aí tem esse amarelo que eu comprei. Pera aí. O amarelo. Coisa mais linda esse amarelo. Ó. Ele é assim. Ele tem muito grande fio, gente. Eu vou cortar depois, porque ficou muito grande. Aí tem esse amarelo. Eu vou fazer vários passeios lá em Natal. Vou conhecer várias praias. Várias praias. Então eu tenho que estar... Assim, de muito, muitos pequenos, né? Pra tirar foto. Tem esse aqui amarelo. Aí tem esse rosa com preto. Rosa pink. Rosa neon. Não sei. Ó. Ele é assim, tá vendo? Ele é muito lindo também. É porque assim eu não tô conseguindo ver na câmera, mas ele é bem rosa neon, tá vendo? E aí, gente, tem mais. Tem esse roxo com esse verde neon também, ó. Ele é um verde bem neon, deixa eu abaixar o brilho pra vocês verem, viu? Ele tem bojo esse aqui, tá? Mas eu consigo tirar o bojo dele também, ó. Ele é a mesma coisa do preto com rosa pink. Não tá focando, agora focou. E ele é assim, os detalhes dele, tá vendo? Ai, gente, ele é muito lindo, eu tô ansiosa pra usar. Olha o tanto de biquíni que tem aqui, olha o tanto de biquíni. Meu Deus. Aí acabou os biquíni, acabou. Mas olha o tanto de biquíni, gente. Só biquíni aqui. Talvez eu nem vá usar isso tudo, né? Mas tudo bem. Aí eu fui na Renner e comprei algumas coisas, olha só. Tem vídeo no canal aí de tudo, gente. De tudo que eu comprei. Comprei esse outro biquinizinho pra me usar, tipo, com um short pra ir almoçar. Ele fica lindo nos seios, deixa os seios bem levantadinho. Ele é assim, tá? Ele é bem pintinete. Esse aqui foi R$80, gente. Meu rim. Tudo na Renner é caro, né, gente? Sério, eu vou parar de comprar na Renner, porque a Renner não tá me... Entendeu? Ó, comprei esse shortinho jeans branco pra usar, assim, pra ir pros passeios, sei lá. E também comprei uma blusinha rosa, que tá até ali no cesto, eu tenho que pegar ela daqui a pouco. Ela com esse shortinho branco fica lindo também, gente. Uma bolsinha de lado, nossa. Lindo, lindo, lindo. Aí, gente, eu comprei esse aqui, ó, que ele é bem peludinho. Ele vai ficar tudo no corpo. Olha isso, olha aí. Meu Deus, muito parte esse aqui. Esse aqui foi R$139, esse aqui foi caro, mas ele também é lindo. Eu não usei ele até agora, só vou usar na viagem. Por exemplo, ele com shortinho, uma rasteirinha, entendeu? Fica lindo também. Aí acho que é isso, gente. Aí aqui já coloquei aqui minha roupa que eu comprei hoje, que eu já mostrei pra vocês. A do aeroporto. Eu tô colocando aqui só pra mim ficar separado, pra não misturar com as minhas outras roupas, entendeu? Aí estou deixando aqui por enquanto. Ó, fecha assim, ó. E coloco aqui. E o dos biquíni eu coloco nesse aqui, ó. De biquíni. Ó. Muito top, gente. É isso. Gente, eu deixo aqui só por enquanto. Só pra não misturar com as minhas roupas, tá? Aí depois eu vou organizar tudo. Tô muito ansiosa. A viagem tá chegando. Falta só 4 dias, ou é 3. Tirando o sábado, né? Porque o sábado eu já vou viajar. Dia 27. E é isso, gente. Tô muito feliz. E se tu gostaste desse vídeo aí, deixa o like, tá bom? Comente aqui o que você achou, qual foi o biquíni que você mais gostou e o que você usaria. E também se inscreve aqui no canal. E é isso, um beijão, gente. E até o próximo vídeo.